Grima ou elefante na frente, grima. Porra. Nossa. Ele não vai gravar, não, vai estar fazendo um show agora. Oh, meu Deus. Like everybody need the money. If you take the picture for the elephants, those are also need the money. Ah, tá. Come on, come on. Okay, let's go. So I told you. Ele está dizendo, isso é um exemplo a não fazer.